Zona. Zona. Zona Leste de Bebedouro. É Coca-Cola. Moto do capeta. Moto do capeta. Moto do capeta. Itaipava, moto do capeta. A perua aí, ovelha negra. Brahma Chope. Bebedouro interior. Zona Leste. Mais precisamente na rua Benedito Amaral Braga, de fronte número 524. Mato do capeta. Motos do capeta. Hoje, que dia é hoje?
Motos do capeta. Olha essa Maroc, puta que pariu. Será que eu vou morrer e não ter uma desgraça dessa? Cento e poucos mil. Mil. É meu sonho. Ainda bem que sonhar não paga imposto, né? Ali tem uma lojinha, um bazar. Era um boteco. Tomei muita pinga ali. Não tem sentido? Não era pra ter. Pra que ver? E aí, povo do YouTube, como que tá o senhor? Como que tá a... Olha lá, ó, Sidão. Ai, ai, como que tá o senhor? Como que tá a senhorita? Rurais. Matos do capeta. Olha que shortinho. E eu sou garanhão, Sidão. É mais um vídeo para encher esse vídeo de canal, para ver se esse áudio ficou bom. Tô com um novo aplicativo, APK, coisa e tal. E ele deixa esse azulado lindo. O céu é azul. Tudo ilusão de ótica. Mas é isso aí. É mais um vídeo pra encher esse vídeo de canal. Obrigado a todas as pessoas que tá se inscrevendo. Aí, ó. Motos e bikes do capeta. Cara de cansado. A vida é foda, nego. A carreta do capeta de vínculo. Esse é o canal do Aparecido, subindo. Oh, carreta do capeta, eu amo essas porra. Eu amo essas dondoca. E pretendo, né, mudar a letra da minha habilitação para categoria D. E a posteriori, quem sabe, né, mudar até mesmo para categoria E. Pegar umas carretonas e descer lá a serra, lá pro Porto de Santos. Buscar uma soja lá no Maranhão. Cortar a Transamazônia. Por que não? Enquanto eu viver, eu vou inventar objetivos. Inventar ilusões. Fazer um vídeo. Mais um vídeo. Aí, esse cuzão é meu primo. Fazer mais um vídeo, né? E... é desse jeito. Certamente terão muitos vídeos, né, nesse formato. Tô aqui parado com a minha carroça. Eu não ia falar nada. Pô, tem um vídeo muito louco aí no canal. Eu não vou falar nada. Eu vou tentar linkar ele aí se eu lembrar. Eu não vou falar nada. Natal tá chegando. Jesus não voltou. Papai Noel é de mentira. Eu tô deixando minha barba crescer. Barbicha.
E é isso aí. O chat está aberto, você está conversando, nós está conversando. Pretendo continuar com meus trabalhos. Imagina, fiquei pensando agora e eu já pensei nessa possibilidade. Se um dia eu for carreteiro, cara, eu vou meter esse suporte no na frente da carreta e vamos filmar essas dorrovias da vida. Eu vou lá onde mora o Souza Lima. Eu vou lá pro Pará. Pode parar. É, Aparecido de Bebedouro vai disparar. Pode ser que eu morra ali na frente também, né? E pra mim, né, me dou por satisfeito. Já comi muita mulher nessa vida. Já fiz muitas coisas. Tô aí deixando meu legado registrado em vídeos. E não sei até quando isso vai ficar registrado, mas tá aí. Mandar aquele abração, lembrei de uma pessoa pela qual eu tenho. São várias pessoas, né? Nesse www eu conheci muita gente, muitas pessoas, mas mandar um abração carinhoso para um ateu que eu conheci, livre pensador. É, cujo nome do canal dele é Valentim Martins, lá de Portugal. De Portugal também conheço, né? Sou inscrito do canal Cura Murakami. Às vezes ela aparece por aqui. E é desse jeito. Eu gostei desse tipo de vídeo porque mostra a realidade, moto do capeta. Mostra um pouco, né, da realidade. E acho que no meu canal tem espaço para muitos vídeos. Se você se incomoda com esse tipo de vídeo, dá uma lambida na sua bunda na hora que você dá um cagão e lembre-se, esse canal é pessoal. Se você não gosta de algum conteúdo que aqui está, não assista, não veja. Eu sei que algumas pessoas, né, me seguem, me acompanham por causa do meu ateísmo. Mas se você não gosta dos outros tipos de vídeo, não assista. Não precisa dar dislike. Se querer dar dislike, também dá. Vai ajudar. Ai, ai, conheci muitas pessoas, né? Teve o Marcos Roberto Antunes, que veio em Bebedouro. Por causa de alguns vídeos meus, né? A gente teve uma tretinha. Ele até afirmou pelo zap que não vai comentar mais nos meus vídeos. Isso me entristeceu muito, Marcos. Eu brincava, né? Apelidei ele carinhosamente de São Marcos. Foi o único ateu que eu conheci em vida, mas, cara, ele ficou ofendido, né, com algumas afirmações minhas. Peço desculpa, pedi desculpa pra ele pelo zap. É foda. E se o nada não chegar, né? Eu também pretendo conhecer outros ateus. É, eu tenho programado já faz bastante tempo, né? Visitar o nosso amigo Elisandro, viva o niilismo. Mas é complicado essa porra da vida. Eu não sou rico e acho que meu amigo compreende, né? Eu não tenho dinheiro para ir para lá. É uma viagem de Bebedouro a Uberlândia, gasta uns trocados, mais de R$ 100. Ah, deve gastar quase 500. Entre combustível, pedágio e coisas assim. E agora, com o objetivo de mudar a letra da minha habilitação e fazer um curso de retroescavadeira, pode ser que ainda eu vou ter que protelar mais um pouquinho, Elisandro. Se não fosse esse objetivo,
Agora em fevereiro, né, no mês de fevereiro, eu vou pegar férias. E eu ia pegar minha carroça, eu ia parar aí em Uberlândia. Mas, cara, só para mudar a letra da minha habilitação, vai ficar mais de R$ 1.500. E eu ganho uma mixaria do caralho. Eu tenho alguns empréstimos bancários pendentes. Fiz um mega de um empréstimo, né, para comprar essa carroça e a moto. Fiz em 30.400 FVs no banco. Ô, dona Ana, a ordem dos tratores não altera o viaduto. E é isso aí, gente. Vídeo ficou legal, gigantesco. Eu só espero que não fica gigantesco em megabytes, né? É um novo aplicativo que eu tô usando para deixar esse efeito azul aí no vídeo, né? Eu acho muito legal esse efeito. Moto do capeta. E é claro, gente, se você caiu de paraquedas aqui, meu filhão, eu não acredito no capeta. Eu não acredito em Deus. Eu rejeito o pacotão inteiro da Gibíblia. E tamo aí, né? Foi mais um vídeo no canal. Esse final de ano, esse Natal, vai ser só depressão pro Aparecido. Até que eu tô relax, tô otimista. Otimista o caralho, né? Eu sou pessimista. E assim, eu tô conseguindo lidar com a realidade sem estresse, né? Tô conseguindo esconder o tédio. Mas eu tô com uns perrengues aí do caralho. E certamente vou fazer vídeo a respeito desse Natal. Eu penso muitas coisas. Mandar um abração pra Stephanie Crossdesser. Eu amo você, Stephanie. Espero que o nada não te encontre. Quem sabe um dia a gente pode até se conhecer pessoalmente, amiga. Eu me preocupo com meus amigos no YouTube. Elisandro mesmo é um cara que sente muitas dores fisicamente devido aos problemas que ele tem. E é foda, Elisandro. Essa é a razão, né, de nós sermos niilista. Eu tenho muitas dores internas. Eu não me enquadro no mundo, nessa caixinha social. Muitas e muitas vezes, porra, eu sou antissocial. Tem hora que nem com os ateus eu consigo me relacionar bem. Mas enfim, ó, outro carro do capeta. E eu não vou ficar depressivo. Vou fazer vídeo. Eu já falei sobre a metodologia ocupacional aqui no canal. E ó, veja bem, seu arrombado que me critica. 19 minutos já passou. E por estar ficando ocupado com o vídeo, não tem como ficar deprimido. É claro que depressão é uma coisa muito séria. Porra, esses dias eu vi, né, o canal lá Bora Falar. Nem sabia que a garota tinha depressão. Tem várias pessoas aí no YouTube, né, que talvez assiste vídeos para encontrar ocupações, lidar com sua depressão. Depressão é um caso sério e eu não tenho conselhos para dar. A sugestão que eu dou, procure um profissional da saúde médica. Porque se eu achar necessário, olha, uma Volvo, é carreta do capeta, Volvo das antigas. Mandar um abração também pro caçador de relíquia. E, cara, eu tenho umas relíquias lá em casa. Uma hora eu vou fazer um vídeo mostrando as relíquias. Basta eu lembrar.
E a vida é isso aí. Aí, ó, esse cara andando, tá andando num paraíso niilista, mesmo sem ele saber. Essa porra é um paraíso niilista. É, você que comentou no chat, né? Deixa também seu comentário no vídeo. É, esse canal vai continuar. Os inscritos tá subindo, né? Agradeço a cada um de vocês que chegou aí. E para quem chegou de paraquedas, eu acho que tem mais de 800 inscritos que nunca comentou no canal. Deixa aí seu comentário, porra, de inscrito. Deixa de ser invisível, mano. Você já se inscreveu nessa bagaça, comenta aí, apareça. Todos vocês inscritos, vocês podem ser aparecido. Basta aí deixar seu comentário que eu vou te enxergar. Mas, né, às vezes passa diversas pessoas pelo meu vídeo e fica tudo desaparecido. É tudo invisível. Mas, mesmo assim, obrigado a vocês, gratidão a vocês. É vocês que fazem, né, esse canal, em certa parte, né, em partes. Porque esse canal é pessoal. Se eu resolver gravar o Meduso cagando, eu vou postar aqui no YouTube, porra. Coisa que eu já fiz. Cara, é brisa muito louca. Eu tava sentado com o celular na mão e o Meduso foi dar um cagão. Aí eu gravei um vídeo. Mas nem sei por qual razão, né? Acho que eu não postei. Nem sei se eu tenho o vídeo ainda. Eu acho que eu excluí. Mas enfim, né? Obrigado, gente que me conhece. A todos os amigos do WhatsApp, né? Até o Adriano do Efeito Colateral. Pensei que ele tinha ficado magoado comigo, mas aí eu mandei um zap pra ele, passei o número do meu novo zap. Cara, gosto muito do trabalho dele. Gosto muito do trabalho de vários parceiros, né? Vou fazer um vídeo aí pro Petronilho da Silva editar, que ele me mandou pelo zap. Talvez esse fim de semana ou no outro sai. Talvez vou editar um vídeo para a advogada Ana, né, do canal Foco nas Ideias Responde. E é isso, gente. Essa foi um pouco da realidade do Aparecido. Bebedouro, interior de São Paulo, sudeste, né, do interior de São Paulo. Zona Leste de Bebedouro. Moto do Capeta. Mais precisamente na rua Benedito Amaral Braga, número 524, Jardim de Lúcia. E não vou falar o dia porque eu quero que esse vídeo seja temporal. Porque, sei lá, eu acho muito escroto, né? Vamos supor, eu falo uma determinada data e só posto o vídeo um mês depois. É legal quando você não fala a data, porque o vídeo fica atemporal, né? Você vai achar que eu gravei hoje. E talvez esse vídeo já tenha um ano e meio que foi gravado. Apesar que dá muito, né, pra saber se o vídeo é atual, pelo jeito de falar, pelo timbre da voz. A melancia! Domingo passado eu comprei duas melancias. Olha uma macumbeira aí, ó, nesse uninho. É do meu tempo de macumba. E pra quem chegou de paraquedas, inscritos novos, né? Eu sou ateu. Sou ateu, sou niilista, sou a tudo. E de certa forma sou um pouco anarquista. E o Paulo, que é comunista. Deu uma sumida, né? Fiz uns vídeos, até falei do Paulo sobre os comentários. E ó, gente, não vai brigar no chat não, porra. Somos todos amigos, nos amamos. E se caso começar alguma briga no chat, o canal aqui tem moderadores, hein? Mas eu espero não ter treta no chat. Do mais é isso, né? Fiquem bem longe das maldades, eu sou a tudo, sou ateu, sou niilista, continuarei fazendo meus vídeos.
enquanto nada não chegar, fiquem bem.